A casa dos 7 aninhos, anãos. Ah, Cruz. Cruz, yeah. Cruz, yeah, Cruz. Toto. Vixe. Eita, olha esse, chega. Olha esse, chega, bota a língua pra fora, moleque. Olha. Os anãozinhos tá sinistro. Zias. Olha o Vini Júnior aqui, ó. Caramba, o Vini Júnior não. Caca. Olha lá o Vini Júnior, não. Caca. Golzinho. Caca. Ó o tiozão. Ó, tiozão, faz a sua, tiozão. Meu Deus.